e traremos mais vida, mais saúde e mais bem-estar a todos que estão ali assistindo e a todos que estão praticando, que é o esporte. É, a Berg, a Josemar, que é o irmão dele, por esse excelente torneio, já está na segunda rodada. Eu costumo dizer assim, foi um dos patrocinadores e fico feliz, um dos patrocínios mais abençoados da minha vida. Sempre eu gosto de ajudar quem me procura pedindo patrocínio, mas um patrocínio que mexeu comigo, com meu coração, um dos patrocínios mais abençoados por Deus, foi esse, para que esse torneio seja realizado na Arena Jiboia, em Antônio Gonçalves, no município de Jiboia. É, quero agradecer aqui a presença de todos, a imprensa local, a todos que estão aqui presentes e aqueles que não estavam quando eu usei a palavra, agradecendo cada um de vocês e retorno para a igreja, em especial o pessoal da igreja, os membros da igreja Adventista do Sétimo Dia, que voltam mais vezes, como a senhora Berenice relatou aqui, que todas as vezes que veio essa casa, saíram com as mãos cheias de bênção. Chegou com a mão um bênção e a mão saiu dobrada, triplicada, com mais bênção. É, parabenizar a todos os vereadores pela votação da indicação do colega vereador Sérgio. A indicação reforça mais assim, né? A reforma da quadra, que vem há anos, seria uma reforma, passou por vários gestores, e o retorno do campo de futebol do Brejão da Grota, que o campo existia, mas infelizmente algumas coisas de lazer, algumas coisas que trazia felicidade para comunidades, ou até para a sede, o gestor anterior acabou com algumas coisas que existiam no município, trazidas pelos gestores anteriores. Quando, durante a campanha, sempre cobrei do gestor, que ele, quando chegasse, que Deus abençoasse ele na vitória, como Deus abençoou, à frente da gestão do nosso município, Antônio Gonçalves, que ele olhasse com bons olhos, olhasse com o coração para a criança, para o adolescente, para o jovem, para o adulto e para o idoso. Durante a campanha sempre eu cobrei reforma da quadra, reforma da praça, o retorno do campo de futebol, que tem que comprar uma área. Esses dias estive conversando com o proprietário lá, o Isaac, ele é vizinho da minha residência. Ele disse que está à disposição, o município já bateu um papo mais do gestor. A qualquer momento eu estou indo lá para negociar o melhor espaço para fazer o campo de futebol. E eu garanto, antes desse término desse mandato, vai sair a praça, a reforma da quadra e o retorno do campo de futebol. Parabéns ao Sérgio por esse reforço dessa dedicação, já fica mais legalizada a cobrança. Eu costumo mais cobrar pessoalmente, não só para a região das Grotas, em torno da sede e de todo o município. Com a minha insistência, até onde eu estou mais gente, rapaz, não sabia que era desse jeito não. Tu não mostrasse essa pessoa cobrador e pitando. Mas é um pitão e cobrando para todos. Como eu louco da cidade, uma cidade feita para todos. Hoje a região da Grota está praticamente 99% calçada. Com a avenida iluminada. Mas falta, como falou Luzinha, falta e falta e falta. Mais do que tem feito em 2 anos e meio, em 12 anos do gestor que aí passou, saiu dessa gestão anterior, pode fazer um levantamento. E os 2 anos e meio desse prefeito atual, bota todos os benefícios, e em benefício sem aproveitamento nenhum, que foi feito nesse município, como mencionou o Júnior, que uma estrutura daquela, quantas casas populares estão fazendo? Só a base de concreto, ferro e cimento. É um absurdo, como nós temos aqui na praça, essas obras faraônicas. O município, mais uma vez, foi abrilhantado, presenteado com 9 carros, já chegou 7, falta chegar 2, com destroços, com os ferros velhos. Impossibilidade de qualquer uso
a benefício a um ou a todos da população de Antônio Gonçalves. Vou começar um exemplo por algumas máquinas, como reto, trator pequeno e patrulha. O que foi gasto no começo da gestão, em termos financeiramente, foi gasto, viu, Sérgio? E com poucas horas de trabalho, o mesmo problema foi retornado. E foi tudo arrumado de novo. Infelizmente, em 6 meses, o que gastou era muito irresponsabilidade do gestor se ele continuasse com esses gastos. Gastava 20, 30 mil, trabalhava meia hora, e vai lá para a oficina, fora frete de carro, caminhão para botar em cima, e não tinha condições de vir andando. Então foi feito um leilão sem nenhum esconderijo, perante a justiça, perante a invocação da Câmara, um leilão foi arrecadado mais de 1 milhão, foi comprado quase 1 milhão de carros, sobrou alguns valores, e os valores da, sendo revertido em benefício ao município, ao povo, que é o especial, é o povo. Então, minha gente, hoje já começou, hoje ainda, a patroa já chegou, se deu zero. Fruto do leilão. Sexta, está indo para o mercado. O valor só deu na causa. Foi feito pesquisa de preço em várias autopeças, em vários mecânicos profissionais, que não é qualquer mecânico que pode trabalhar com esse tipo de máquina. Mas até sexta-feira ela já está indo para o mecânico e logo, logo em breve, ela já está trabalhando nas estradas do nosso município, estradas rurais e estradas vicinais. Hoje o município, mais uma vez, com a correria do nosso gestor, do prefeito, Antônio Gonçalves, foi agraciado com uma rescavadeira zero em folha para trabalhar em obras estruturantes, obras para aquelas pessoas carentes, pessoas, associações, para dar aquele suporte naquela dificuldade e as pessoas ou associações não têm condições naquele momento. Falar sobre os postos, eu costumo dizer assim, que tem os adversários que enxergam o benefício do gestor que esteja naquele momento gerindo a sua pasta naquele município. A gente não é sério e nem louco ou apaixonado. Esses postinhos de cimento que muita gente está acostumado a chamar popularmente posto feito de açúcar ou feito de farinha, que não aguenta nem vento e nem chuva com frequência. Se você for olhar, se der uma volta aqui em círculo aí a prefeitura, você já vê a maioria deles todos caindo os pedaços. Aqui em frente à Câmara tem ali, em cima já está deitando, a lateral já caiu todinha. Então, infelizmente, foi feita várias reposições de globos e de lâmpadas. Quando era no outro dia, nem globo e nem lâmpada. Por uma deficiência do poste de baixo, o pé direito de baixo, muito grosso, e qualquer pessoa, criança ou adulto, ou idoso, tinha facilidade de subir e arrancar o globo e a lâmpada, ou quebrar lá mesmo, ou levar o globo ou a lâmpada para enfeitar sua casa, iluminar uma chácara e etc. Os postes de hoje de ferro, como o Júlio mencionou, já tem anos foi colocado os postes de ferro ali na ponta. A lâmpada só é reposta quando queima. Quando não queima, fica lá anos e anos. Porque o acesso é difícil. Infelizmente, não só é Antônio Gonçalves, em todas as cidades. Mas Antônio Gonçalves tem uma partezinha que não aceita a gestão A e nem a gestão B. Ponto Novo foi substituído. Entendeu? Mas Antônio Gonçalves, não sei porque é uma cidade pequena, a paixão, seja lá que seja o gestor A ou gestor B, não quer aceitar. Até um simples eleitor não quer aceitar. Que é o gestor atual que está fazendo aqui. Ele quer chegar depois de tudo pronto, desmanchado. Mas é que é uma cidade sem lei, uma cidade sem ordem, uma cidade sem gestão, sem direção. Mas
A gente vê a iluminação lá na linha do trem. Hoje, a iluminação que está iluminando a passarela do pessoal para exercício e está iluminando a pista. Antes era uma iluminação só local, só aquele circulozinho. Você saiu 1 metro do poste e já não estava mais iluminando. Então, a iluminação foi retornada com sucesso, até lá aquele chapéu foi botado refletores bem iluminado, que é uma coisa que luz que ficava completamente perigoso, as colunas muito largas. Você tem que diminuir a velocidade de cada linha do trem, quebra-mola. E concluir, presidente. Eu estou vendo aqui, ninguém marcou o tempo. Sobre a festa, parabenizar a gestão, a todos envolvidos. Uma festa bateu o recorde todos os tempos que Antônio Gonçalves tem festa ao público. Uma festa feita para criança, para adolescente, para juventude, para idoso. Foi festa para todos os gostos. E, como aqui já marcou o tempo, uma semana a gente fala mais, estão todos convidados, um convite diretamente do prefeito, para sábado agora, dia 22, a partir das 19 horas, na Praça Presidente Kennedy.